la Kevin. No. E essa confiança que você está a dar lá na tribo do mar. Pode sair caro. Me trouxe aqui não é comida, o que me trouxe aqui é o produto. Eu gosto de dinheiro. Posso ir lá na mata, cortamos bambu, vou afiar, ainda vou te picar com ele. É na mana? Ele quer manter comigo. É, che, mana, dá aí cuco. Mata, mate! Mata, mana! Por favor, papai. Em vez desse homem ser levado até na aldeia, vamos já lhe queimar aqui. Vamos.